Olá, senhoras e senhores, tudo bem com vocês? Espero que esteja tudo em ordem. Hoje eu vou comentar sobre a Card System, uma ação, uma empresa que eu já comentei aqui no canal, né? Mas vou fazer uma atualização. Ela bateu no alvo de 15 e 18, como a maioria das ações aí que estão em tendência de alta estão cumprindo seus alvos, né? E ela cumpriu nesse mês aqui de janeiro. Então vou dar uma atualizada para quem se interessa pela ação, para quem gosta do setor de tecnologia da bolsa, né? Vamos lá falar sobre a Card System. Aqui é a foto do gráfico onde eu tentei desenhar para vocês os ombro cabeça ombro, ou na verdade não é um ombro cabeça ombro, mas os fluxos, né? O TradingView tem essa ferramenta aqui. Eu utilizei, são os fluxos correspondem e que eu vou estudar no vídeo, tá certo? Vamos lá para o vídeo normal agora. Muito bem, galera. Antes de começar aquele vídeo tradicional, só uma dica para vocês. Eu sempre falo, ou vira e mexe, eu falo nos vídeos que, olha, eu vou deixar links na descrição. Só que o digníssimo Bruno aqui esquece direto, né? Então, se de repente você está curioso sobre uma ação, você pode fazer o seguinte: quer de repente ver se tem vídeo meu recente ou se existe algum vídeo que eu tenha produzido. Digita aqui na barra de ferramentas. Você pode digitar, vamos colocar aí, sei lá, Lame4, tá? E apertar um Enter, vai chegar em algum vídeo meu, tá? Ou qualquer outro ticker que você queira aí, de repente. HGTX ou ERING, né? Bom, clica lá, você vai chegar em vídeos meus. Aí eu acho que vocês ganham mais dinamismo e também, caso você queira ter um pouquinho mais de trabalho, vá em playlists. Se você clicar em playlists, vai ter uma pancada de playlist aqui para você. Tá, a maioria delas são todas públicas, tá? Mas cada ação, cada ticker, eu fiz uma playlist. Tá certo? Então vocês estão vendo aqui os tickers e as suas playlists. Tem playlist que é do Clube dos Dividendos, Ações Baratas, blá blá blá, Clube do Especulador, mas também tem para cada ticker. Beleza? Bom, vamos lá para o vídeo normal agora. Card System, eu já comentei dela aqui no canal, então você pode pesquisar sobre ela também no histórico e dar uma cornetada aí. Resumão: 1997 foi ano de fundação, 2006 listagem, cerca de 5.400 empregados. Certo? Isso de acordo com o Edu Cavalcante aqui do site Fundamentei, levantamento de 2018. Tá? Bens industriais e software, tecnologia para ela. A Card System é empresa líder no mercado brasileiro de prestação de serviço de alta tecnologia. Eu acho que a principal, a empresa com um DNA mais parecido com ela, você poderia ir para a Valid, tá? Que não presta o mesmo serviço, basicamente não é o mesmo nicho ali de setor de pagamento e tal, mas tem ali diferenciações bem interessantes, mas ambas, setor tecnologia, que precisa ali de uma renovação, de muita inovação, quase que anual, tá? Bom, dívida não tem, tá? A alavancagem é baixinha, tá certo? Margem líquida aqui já tem uma certa consistência, tá? 9 e 4 são os extremos, tá? Desde 2015, isso é interessante. O lucro líquido também tem extremos aí entre 45 e 19, tá? Então também tem uma certa consistência. Ela distribui quase 2% de dividendo, né? Ela tem ali o dividend yield, perdão, quase 2%. Então é interessante essa consistência, mesmo no setor tecnologia, porque ela vai tendo aquela política, ela tem uma política de distribuição de dividendos, tá certo? Interessante, tá? Você vai estar pondo risco em uma empresa de tecnologia que pode estourar, mas também pode se ficar, vamos dizer assim, ultrapassada da noite para o dia, ou por uma política que você tenha sido aprovada, ou porque simplesmente o seu serviço ou produto tecnológico está ultrapassado, outra empresa foi lá e do nada criou alguma coisa disruptiva, mas ela distribui dividendos nesse meio período, pode mitigar o seu risco se você gosta de participar aí do setor tecnologia, que é sim arriscado sempre, né? Vide aí, não só a Cielo, mas tem outras empresas que também. A crise da Dotcom 2000, terrível, enfim, vamos lá. Quem que é a Card System? Então, ela tem três divisões de negócio, tá? Tem a Card System, tem a Market System e tem a ETS, tá? Vamos começar com a Card System. Então, ela oferece serviços que compreendem todo o ciclo operacional relacionado a transações de cartão de crédito,
possibilitando ao emissor ter toda a atividade operacional em regime de terceirização. Então aqui ela colocou um ciclo de vida, tá, das transações utilizando o cartão de crédito. Ela faz ali os trâmites de aprovação, solicitação, aprovação, solicitação, captura de transações eletrônicas e levanta esses dados, obviamente. Tá, a gente vai ver no segmento de ITS que ela trabalha essa data aqui, essa informação que é capturada. Mas ela trabalha em todo o ciclo, porque ela está conectada aqui não só com o estabelecimento final, mas também com o gerador, com as bandeiras, bancos, emissores, varejistas. Tá? Então ela pega todo o ciclo tecnológico por trás do débito ou crédito ali. Tá certo? Bom, quem que é a Market System? Né? O segundo negócio aqui dela. É a consultoria para a criação de programas, regra de comunicação, campanha de incentivo B2B e gestão de parceiros. Então ela oferece algumas ferramentas, como, por exemplo, motor de pontos, plataforma própria para acúmulo e resgate de pontos, a plataforma OptiPlus, catálogo de prêmios, a gestão. Se vocês conhecem isso aqui com mais afinidade, tá, esse OptiMais aí, deixe nos comentários. Gestão especializada, equipe de atendimento back-office, ou seja, tem pessoas. A gente viu que ela é uma empresa de tecnologia, mas, opa, peraí, 5 mil empregados, não é pequenininha não. Tá? Não é pequenininha não, não é um escritóriozinho, por exemplo, na Faria Lima. Não, tem bastante gente envolvida. Então, isso é legal, humaniza a empresa. Analytics, então, a mesma coisa que o YouTube me oferece aqui, por exemplo, ela também oferece. Tá? Uma gestão de data aí. A Nelway também faz algo parecido para a Big Data, né? Para quem conhece a Nelway em São Paulo. Então, Analytics hoje é tudo. Né? Eu acho que cada vez mais, todo aplicativo ou qualquer coisa que seja monetizada tem um Analytics. Vide aí o Google dando pontapé e todo mundo seguindo atrás. Tá certo? Alguns exemplos aqui, então, Marketplace com milhares de produtos e serviços. Né? Ela também faz site com versão responsiva para aplicativo. Tá? Então ela cuida do seu marketing, também do seu layout, design, aplicabilidade. Tá? Aqui ela dá um exemplo de navegação simples, blá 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 blá. Então, muito bacana. E depois ela vai por todo o processo, como ela implanta. Então ela analisa, implanta e depois gerencia. Tá? Então não é uma empresa que vai só cuidar de um pedaço da sua migração de um website para um aplicativo. Não, ela vai analisar o seu mercado, vai criar a plataforma, vai fazer a transição, ou a, não sei como que chama ali, de www para aplicativo. Tá certo? Então ela é uma empresa que cuida de todo o processo. Você como empreendedor ou como cliente, empreendedora, não precisa se preocupar. É só largar na mão dos caras e eles vão lá e cuidam para você. Tá certo? Vantagens competitivas. Aqui tem muita sardinha sendo puxada para a empresa, obviamente. Tá? E algumas certificações dela. Tá. Beleza. ITS. Aqui é mais parecido com a Nelway. Para quem conhece a Nelway. Terceirização, TI, gestão de data center. Gestão de data, de big data. Aqui não sei até que ponto isso vai ser ético. Mas hoje é liberado bastante coisinha. E tem muito mercado. Em Big Data, então, pô, tem muito a crescer e muitas coisas novas por vir, né? Cada vez mais é interessante você saber quem comprou, aonde, idade, da onde veio esse clique, quem foi o influencer, né? Quem não foi o influencer. Eu vejo isso por ser dono do canal aqui, então eu já tenho interesse. Por exemplo, o pessoal da Levante tem interesse no canal porque eu propago ali os produtos dela, os links dos e-books, dos relatórios, estão todos na descrição do vídeo. Então é interessante que a Levante tenha uma plataforma de afiliados, no caso, que tenha todo o gerenciamento da onde veio os cliques. Ah, veio do Brunão, ah, veio de não sei quem, ah, veio que hora, qual é o sexo, idade, bum, bum. Bom, tudo isso é gerenciamento de data e tudo isso tem que ter um lugar. Cloud Computing, hosting gerenciado, depois End User Service. Blá, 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 blá. Então, ela cuida dos seus dados queridos e fornece informações para tomada de decisão. Isso é o mais interessante. Aqui, uma puxada de sardinha. Então, elas chamam de M3, a metodologia. Tá? E aí, para quem tiver mais curiosidade, tiver a fim de estudar, deixo o site do RI dela, consta tudo bonitinho. Tá certo? Muito bem. Quem está no papel...
Então temos gringo, Greenville, Delaware. Temos aqui com 54,95%. Tá, é o maior player, depois pessoa física. E o resto é free float. Card 3 somente não tem a preferencial. Tá. Valor de mercado da querida Card 3, então 576,8 milhões. Terceirização e administração e processamento de meios eletrônicos de pagamento, infraestrutura e gestão em terceirização de contact center, desenvolvimento e gestão operacional de programas de marketing. Então aqui Big Data e também marketing pseudo-digital. Pausei o vídeo agora porque eu dei um mega espirro. Saúde para mim. Greenville, então aqui já falei para vocês. Se quiser trocar ideia com RI, Ricardo José Ribeiro, ri@csu.com.br. Muito bem, fundamentos para ela. Uma empresa que, se você leva em consideração indicadores de preço, indicadores fundamentalistas que são ponderados por preço, ela está carinha, né? Então 21 de PL é caro, 2,29, preço e valor patrimonial não é super caro, mas sim, eu considero ser caro. Dividend yield 1,9%, ROI com dois dígitos, ROIC brigando para chegar lá e margem líquida de 6,2%. Então é uma empresa ali encaixadinha, tá, no seu setor, líder de mercado, segundo o próprio site do RI dela. E se você acredita que o Brasil irá se digitalizar rápido, tá, você também pode ter ela como, por exemplo, uma ação de crescimento, infraestrutura, tá? Porque a infraestrutura hoje também é digital, tá certo? Lucrativa no último tri, lucrativa no último ano, tá? Aqui, o que eu trago para vocês? O histórico da receita dela, então só para vocês terem uma noção de como andou aqui o lucro líquido dela. 2013 foi o pior ano, tá? Mas depois conseguiu se manter sempre acima com superávit, tá certo? Então é uma empresa, de certa maneira, consistente. A Vale é muito mais, foi muito mais oscilante, tá? Só para ter uma noção, só para um comparativo, beleza? Bom, e naquele gráfico não foi colocado 2019. 2019 foi também um ano, está sendo um ano bem tranquilo para ela, tá? Também consistente. Tá, 2017, 2018 teve um belíssimo ano, mas a média dela eu acho que está nessa faixa aqui, ó. Bom, tá certo? De lucratividade, tá? Mas desde 2013, que foi o último ano ruim, ela volta para a média aqui, ó. Voltou para essa média. Então é uma empresa consistente no longo prazo, tá? Uma década, se você considera uma década no longo prazo. O que você pode compará-la aqui do setor? Olha, sinceramente, eu acho que a Flex é uma. Eu não conheço essa DTCOM, mas pode ser também. E, muito provavelmente, a Valid. Tá, que tem um DNA um pouco mais parecido. Leak, quem conhece a Leak, deixa nos comentários, mas eu não creio que tenha a mesma flexibilidade dessas três. Tá? Então, seriam as três empresas para se comparar com a Card System. Minha opinião. Aqui é aquela imagem do começo e vamos para a análise técnica. Bom, análise técnica eu trago para vocês, gráfico mensal, e aquele movimento clássico já foi feito, como diversas ações fizeram o mesmo, então vocês já devem estar cansados de me ouvir falar. Então aqui o ombro, cabeça, ombro, ou cup and handle, né? A xícara e o pegador da xícara, algo assim. Bom, VVAR fez, diversas outras fizeram, tá? Então foi deixado para trás resistências importantes, tá? Um belo retângulo de resistência aqui, ó, agora está sendo rompido. Então o que é importante? Que janeiro seja um mês lateral ou positivo, tá? Fechando acima principalmente dessa região aqui de 10,27 a 9,82. Tá? Essa é a principal região que eu considero que 2020 pode ser um refluxo é bom, hein? Uma retração para a gente continuar subindo. Tá? No vídeo anterior aqui do canal, eu estava com vocês lá no semanal e o grande fluxo comprador era esse aqui, cerca de 10 reais, tá? E o preço estava mais ou menos nessa região aqui e ele foi lá e crau, fez esse fluxo. Então já há o resultado. Então sim, você que me cornetou aí nos comentários que eu só comento de ações esticadas, bem-vindo a 2020 na B3. Mas existem, deve ter ações que não estão esticadas, lógico que tem. Mas a ideia é que eu comento quando ela está esticada, mas não é para se empolgar e comprar o esticamento, né, ou vender o esticamento. Nunca é recomendação, mas a ideia é educar e não recomendar a vocês que, opa,
quando há um movimento de esticamento, entre aspas, o mais bonito é que sempre retorna, certo? Então, aqui, falar de ações esticadas aqui, sobre o seu, a sua retração, dá tempo suficiente de vocês conectarem nos comentários, mas também estudarem e, né, de repente, utilizar o conteúdo educacional aqui para identificar as inversões, né, de mercado. Tá? Então esse é o objetivo, sempre. Se eu comentar todas as ações que estão já aqui, assim, por exemplo, nesse movimento, às vezes quem assiste um dia, dois dias, uma semana, depois do vídeo, não vai conseguir identificar. Então esse também é o objetivo, por isso que eu também posto ações que estão em rompimento, mas eu não opero rompimento, que fique bem claro. Bom, quais são os pontos? Então 10,27, 9,82, 8,6, 8,80, tá certo? São os principais suportes, formam aqui um famoso retângulo. E, né, o principal medo do mercado são esses dois fluxos de queda, na minha opinião. Então 5,76 em um, tá? E 6,25 em outro. Como estão muito próximos, né? 5,80, 6,30, eu considero eles um só, tá? E já coloco eles no mapa. Bom. 10,22. Bom. 9,73. Conforme ela vai se valorizando, eu vou subindo, tá? Também comentei em alguns vídeos aqui que 2020 vai ser mais complicado achar ações em inversão de tendência ou fazendo ombro Wokoi, né? Esse movimento aqui foi 2018, 2019. Agora, 2020, acredito muito mais em estudar quem foi os chatos aqui, os pessimistas, para identificar as regiões das próximas pernadas pró-tendência, né? Tá, essa é a ideia. Então, acho que esse aqui é 2020. Esse e esse foram 2018 e 2019. Beleza, galera? Então, esse é o principal, tá? Eu não vou entrar muito no semanal, porque aqui já é muito parecido com o vídeo anterior. Mas quem eu estou caçando como alvo é justamente esse cara, 9,58. Tá? E quem eu estou caçando como pessimistão aqui é 5,76 e 6,25. Então esses caras estão a partir de agora já sendo caçados, mais os pontos meus aqui já fixos do mestre de dividendos. Tá? Então aqui, ó, seria esse o mundo perfeito para mim. Tá? Esse 15,18 é justamente o AB igual a CD. E aqui é o fluxo de 10 reais. Beleza, galera? Fico por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Deixe nos comentários se eu estou me alongando muito. Se vocês preferem aquelas curtinhas de 5 minutinhos, 6 minutinhos, que eu volto a fazer. Vão calibrando aí o canal nos comentários. Tchau, tchau.